meus amigos, olá minhas amigas, eu sou José Lima e esse é o seu canal TV Cultural Raízes do Sertão. Meus amigos, no dia de hoje estou aqui em um povoado, esse povoado é no município de Ibipeba. Ibipeba é uma cidade próxima de Ibititá, na região de Irecê. E aqui é um povoado de Aleixo. Aleixo é um pequeno povoado da zona rural, bem legal. Você pode ver que as casas bem bacana mesmo, os modelos típicos mesmo do interior, e as ruas, você pode ver que as ruas, a pavimentação das ruas são de paralelepípedo, outras ruas em terra ainda, sem calçamento, e você pode ver que é o interior mesmo aqui do Nordeste, interior da Bahia, lugar bem legal. Você pode também ver o modelo dessa igreja, esse modelo dessa igreja também, bem interessante esse modelo dessa igreja, a igreja católica. E todos esses povoados, por pequeno que seja, sempre tem uma igreja. E o pessoal do interior são bem religiosos. E assim, é um lugar do interior da Bahia. Aqui é Nordeste, faz parte do Nordeste da Bahia. E aqui é a região de Irecê. Então, pessoal, estamos conhecendo hoje aqui esse lugar. Quero, desde já, agradecer meus amigos que são inscritos no meu canal. Eu muito obrigado aos inscritos, aqueles também que não é inscrito, que acompanha também os meus vídeos. Eu muito obrigado. Quero pedir a você que assiste, mas que às vezes você ainda não se inscreveu, peço a você que se inscreva também. Dê essa força aí ao nosso canal. Se inscreva no canal, ative o sininho para você acompanhar sempre o nosso trabalho, ok? Deixa aí também um joinha. Aperta o botãozinho ali do joinha ali, mantém aquele joinha lá, você deixa um joinha positivo aí pra gente. Isso vai também ajudar o nosso canal no sentido do YouTube divulgar os nossos vídeos e os nossos vídeos chegar a mais pessoas. Tá bom, pessoal? Também deixa o seu comentário, eu terei o prazer de respondê-lo assim que puder. Tá bom? Vamos conhecer mais algumas ruas aqui desse povoado, algumas ruas, e você vai conhecendo o interior da Bahia.
Bem, meu amigo, minha amiga, esse é o seu canal, TV Cultural Raiz do Sertão, indo aos lugares mais distantes, para sempre ficar perto de você. É isso aí, nós já estamos chegando ao final do nosso vídeo, mostrando hoje esse interior aqui para você, aqui no estado da Bahia, e desde já eu já quero agradecer a todos pela audiência do canal. Muito obrigado a você que tem acompanhado meus vídeos, tem assistido meu trabalho, tem divulgado meu trabalho, você que tem compartilhado. Meu muito obrigado a todos vocês em qualquer parte do Brasil e do mundo, aonde você estiver. Obrigado a todos que acompanham meu trabalho. Eu sou grato a todos meus amigos que acompanham meus vídeos e realmente tem compartilhado com seus amigos. E em breve estaremos trazendo vídeos e mais vídeos, mostrando sempre aqui o interior da Bahia, em alguns lugares por onde iremos passar, em alguns lugares por onde a gente for, você estará comigo assistindo através do nosso canal. Aonde a gente for, em qualquer lugar, estaremos mostrando a você através do TV Cultural Raízes do Sertão. Meus amigos, vou ficar por aqui no meu vídeo agradecendo por sua audiência. Forte abraço a todos. Fique com Deus e até um próximo vídeo, se Deus quiser.